Olá para minha família Junesse, é muito bom estar aqui ao vivo com vocês, da minha casa em Orlando, na Flórida. Hoje é dia 22 de setembro de 2020, gostaria de agradecer a todos vocês por estarem aqui com a gente, no mundo inteiro, com a nossa família Junesse. E que programa legal que nós vamos ter hoje. Nós temos vários participantes aqui falando sobre coisas interessantes sobre a Expo 2020. Nós encerramos o nosso evento do início da Expo desse ano. Foi muito empolgante ter várias pessoas do mundo inteiro. Foi um evento épico. Eu acho que essa foi uma oportunidade memorável por causa do nível de complexidade que nós tivemos para criar essa oportunidade mundial para vocês. Eu gostaria de dar as boas-vindas para os meus irmãos e irmãs do mundo inteiro. Nós temos diamante duplo do Brasil hoje, o Caio Carneiro, conosco. Muito obrigado por estar aqui comigo hoje. Ô, meu irmão, é muito legal estar aqui com você hoje, com a família Junesse. É uma grande honra estar aqui com vocês. Vai ser fantástico poder participar hoje. O meu privilégio é ter você aqui hoje. Nós temos outros diamantes duplos hoje. Nós temos a Yvonne com a gente aqui hoje, Yvonne Yang. Oi, Scott, é muito bom poder estar aqui. Eu sempre cumprimento você nos seus backgrounds, são de primeiríssima classe. Você tem um visual bem sofisticado aí atrás de você. Muito obrigado por estar aqui conosco essa noite e compartilhar seu tempo. E nós temos também aqui a Stephanie Nichols, a nossa diamante duplo. Como você está? Oh, eu estou muito bem, é muito bom estar aqui com você. É uma grande oportunidade. Bom, pessoal, é uma grande honra tê-los aqui, compartilhar esse momento com vocês. Então, essa é uma experiência bastante inesquecível. Eu espero que vocês possam participar da Expo 2020 nas próximas sessões que nós vamos ter. Se vocês não puderam participar da primeira, nós vamos ter agora as Expos regionais. E vocês vão participar de todo o evento e vão poder ver tudo o que nós fizemos nessa Expo 2020, menos a palestra do Tony Robbins. Foi muito bom ter acesso a esse replay do conteúdo disponível para vocês. Nós vamos ter as masterclasses, o palco principal, tudo o que nós tivemos de atualização que aconteceu nessa Expo vai estar disponível para vocês até o final do mês. Pode ser que dure um pouco mais tempo, mas pelo menos até o final do mês vai estar disponível. Verifique o centro de eventos no aplicativo JMobile para todos os eventos regionais da Expo. E queremos que vocês participem conosco da Expo 2020. Nós queremos dar as boas-vindas para os nossos colegas que estão aqui no Instagram assistindo a gente. Nós vamos reconhecer as estrelas ascendentes da Junesse e nós temos um monte de vídeos que foram lançados nessa Junesse Expo e nós vamos mostrar isso para vocês. Nós vamos falar sobre os canais de mídia social também. Estamos falando muito forte sobre a qualidade da marca. Temos vários vídeos que foram disponibilizados na Junesse. Temos vídeos lá bem curtinhos, resumindo a Expo 2020. Temos vídeos também bem focados, bem alinhados, informações bastante válidas. Temos muito mais vídeos que vão aparecer. Nós conseguimos atingir mais de 65 mil pessoas ao redor do mundo que participaram da nossa live de quase 150 países ao redor do mundo. E esse é o poder da Junesse. 43 mil de vocês estavam engajados com a gente ali na live. Então, onde quer que você esteja ao redor do mundo, manda uma mensagem para a gente aqui, para saber de que país que você está assistindo, mande a sua energia, mande a sua paixão para a gente. Então, 43 mil pessoas engajadas no evento. E essa foi uma oportunidade para mim de vivermos a nossa visão. Nós tivemos o Mark Patterson e outros diretores, e foi fantástico ter esse evento virtual no palco. Depois de tanta preparação que nós tivemos, nós falamos com os nossos diretores diamante, todos estavam alinhados, vieram até Orlando, é claro que sempre com a segurança em primeiro lugar, com precauções sendo tomadas, mas foi uma honra muito grande poder ver todos aqui se juntando com uma família Junesse, criando uma experiência fantástica. Então, 65 mil pessoas fala sobre como essa família
é importante na comunicação com as pessoas. Nós celebramos o nosso 11º aniversário, o nosso legado, a nossa visão estão presentes nessa expo que nós fizemos, então é uma excelente oportunidade estar presente com vocês nesses momentos. Eu estar com o Randy, o Wendy, minha mãe, meu pai no palco. A gente acabou chorando um pouco ali, mas foram lágrimas de alegria e de gratidão por ter vocês todos aqui do mundo inteiro com a gente nessa expo. Eu tenho alguns colegas do mundo inteiro que estavam com a gente na Expo. E eu queria começar falando com a Stephanie. Você já está com a gente há 10 anos, né, Stephanie? Sim. Pô, já fazem 10 anos, é uma década de Junesse, né? Talvez você pudesse falar um pouquinho com a família Junesse, como que foram esses 10 anos para você, para a sua equipe, para a sua vida e para as pessoas ao seu redor. Olha, Scott, agora sou eu que vou chorar se você começar assim. Eu estava no voo e eu estava dando uma olhada no material todo e comecei a chorar ali. E a gente sempre fala sobre gratidão, a gente se sente assim também muito gratos. Temos muito orgulho de fazer parte da Junesse, parte da família, parte da equipe. E nos últimos anos, a gente tem a sensação de que a gente está apenas começando, a gente está mudando a vida das pessoas, ajudando as pessoas, ajudando as crianças também. Então, eu trabalhei naquele escritório da Douglas Avenue, todo mundo tinha seu escritóriozinho pequenininho, e agora a gente está trabalhando de casa, vejam só. Então, para mim, a Junesse mudou a minha vida, da minha família inteira, a vida nunca mais vai ser a mesma. Nós estamos com a Junesse, então é uma nova jornada, e agora nós temos uma vida diferente. A gente está dedicando tudo aqui para a Junesse, né? É muito bom ver você aqui com a gente, o seu compromisso. A gente se divertiu bastante nesses últimos 10 anos. Mas é como você falou mesmo, a sensação que nós temos que está apenas começando. Muito obrigado por estar conosco nessa jornada. E eu sei que nós temos muito mais coisas positivas para fazer na vida das pessoas na próxima década. Bom, Yvonne, eu acho que fazem 11 anos para você, né? Eu me juntei à Junesse alguns meses depois que a Junesse começou. Já fazem quase 11 anos então, né? Por que você não fala um pouco sobre como foram esses 11 anos para você e para sua equipe e como que a Junesse se diferencia da nossa concorrência? Olha, eu acho que esses últimos 10 anos foram os mais preciosos na minha vida. Eu comecei com 38 anos e agora já estou com 48. Agora que eu olho para trás, isso não é só uma carreira, não é só um trabalho. Essa é uma jornada de vida. Então, eu consegui viajar para vários países, mas muito mais importante, eu consegui mudar a vida das pessoas nessa jornada. E essa plataforma é exatamente isso. Então, essa é a primeira vez no trabalho de marketing de relacionamento. E começando nessa área e atingindo o que eu consegui atingir, isso mostra que qualquer pessoa pode chegar lá. Eu não tinha nenhuma experiência nessa área, então é claro que a gente conta com o trabalho da nossa equipe, a dedicação também da Junesse enquanto empresa. Eu fico muito feliz em fazer parte dessa família Junesse. A minha vida e a vida da minha família e a vida da minha equipe jamais será a mesma de novo. Eu gostaria de dar os parabéns para vocês e que nós tenhamos mais uma década fantástica à nossa frente. Sim, eu faria um brinde a isso. Isso é realmente fantástico. Ver as suas filhas crescerem, ficarem cada vez mais inteligentes, é fantástico. E elas conseguiram viajar pelo mundo por causa da Junesse. Famílias todas juntas, e poder viajar juntas, tendo essas memórias fantásticas. Bom, e a gente teve também o Tony Robbins também na nossa Expo, né? E ela falou assim, olha, que nós temos que nos divorciar da nossa história de limitação e case-se com a sua história de potencial futuro. E isso é fantástico. A gente pode não ter experiência nessa indústria, mas você pode usar todas as ferramentas para alavancar você, a sua empresa e tentar se educar e fortalecer a sua crença nessa jornada. Para a gente tem sido muito fantástico ver isso acontecer. Caio, você está aí no Brasil, você está com a gente já há 5 anos nessas duas famílias, juntando forças.
e vocês têm sido bastante leais o tempo inteiro com todos os desafios que estão sendo criados e a qualidade de liderança que vocês trazem. E esses últimos 5 anos para vocês, como é que tem sido para a sua família, para a sua equipe? Fala com a gente. Olha, foi fantástico. Os melhores 5 anos da minha vida, sem sombra de dúvida. E olha, eu entrei na Juness no mesmo ano em que eu virei pai. Então, a Juness me faz um líder melhor, um pai melhor, um homem melhor. É incrível, nesses últimos 5 anos. Eu me lembro a primeira vez que eu fui até Orlando para conhecer vocês. Você se lembra dessa reunião que eu tive com você, Scott? Você falou sobre a sua visão conosco, você falou sobre o Brasil. E eu me lembro que nós tivemos os primeiros produtos vindo para o Brasil, começamos a vender esses produtos. Agora eu olho para trás e eu vejo o que nós fizemos juntos e o que nós ainda vamos fazer pelos próximos 5, 10 anos. Isso foi, por enquanto, uma viagem fantástica para nós. Sem sombra de dúvida, você é um pioneiro. Todos os líderes que estão aqui são pioneiros. E é muito bom ter vocês aqui, porque vocês também podem ser pioneiros. Nós temos celebrado 11 anos de mudança de vidas, mas vocês são os pioneiros das próximas décadas, dos próximos 11 anos. Eu mal posso esperar para ver quantos mais diamantes, quantas histórias nós vamos mudar, quantas coisas vamos poder contar um para o outro. Muito obrigado por estarem conosco nessa jornada. Nós teremos muitos aniversários ainda para celebrar no futuro. É muito bom ter a minha mãe e o Randy no palco. Então, nós começamos na sexta-feira, na verdade, com masterclasses. Eu nem estava ainda no lugar. Eu estava assistindo todas as masterclasses, assistindo os replays. Eu sei que o Kyle fez uma masterclass. Então, foi muito interessante ver todo esse conteúdo e ver como os nossos líderes estão melhorando cada vez mais e como nós evoluímos. Nós evoluímos, os líderes evoluem, as empresas evoluem, o conteúdo evolui. Nós temos cada vez mais relevância no mundo atual. E aqui nós temos algumas fotos que nós tiramos com o pessoal. E a gente estava ali muito alegre, criando essa experiência de imersão. A gente viu o backstage, a gente mostrou a parte de trás da tela ali de LEDs. Vimos shows do Blue Man Group e nós pudemos assistir conteúdos fantásticos nas masterclasses. Caio, eu sei que você teve uma masterclass também e foi muito bom ver o follow-up e o follow-through disso. Foi legal ver essa mentalidade de super-homem. Em 30 segundos, como é que alguém consegue desenvolver uma mentalidade de super-homem para atingir o sucesso nos negócios? Olha, você sabe que aqui eu tenho vários brinquedinhos no meu escritório, né? O logo do Superman, aquele S do Superman, não vem de super, na verdade. Aquele logo no mundo do Superman significa esperança. E quando você tem esperança no seu trabalho, na sua carreira, nas suas habilidades, no seu futuro e em tudo que você é capaz, você sabe que tudo vai mudar para você, porque a esperança e a liderança andam de mãos andadas. A gente tem que trabalhar e acreditar ao mesmo tempo. Essa combinação é muito poderosa para qualquer pessoa. É fantástico ver que você fala sobre essa história de esperança, e a esperança está ligada à sua crença, a sua crença vem ligada à sua paixão, e a sua paixão te aperfeiçoa nessa jornada de desenvolvimento pessoal e profissional. Eu sei que você tem vários livros aí também atrás de você no seu escritório, na sua prateleira aí, então é muito interessante ver isso acontecer. Foi bom a gente ter pessoas como, por exemplo, o Tony Robbins falando com a gente. Ele fala que o resultado vem de você estar num estado de pico na sua mente, você ter informação sendo assimilada pelo seu cérebro. Você tem que ter ali 30 minutos, pelo menos no seu dia, nesse momento de pico cerebral. E a gente também tem que atingir um estado de pico do nosso coração, de gratidão também, para alinhar com esse estado mental. Tudo isso vai se refletir em benefícios para a sua vida e para a sua empresa. Muito obrigado por fazer parte desse conteúdo do Masterclass. Foi interessante ver aquele seu discurso sobre o super-homem. Nós tivemos eventos fantásticos, nós tivemos o Blue Man Group, nós tivemos aquela dança do dragão chinês, nós tivemos o Jet Bear. Para vocês que não conhecem o Jet Bear,
foi um personagem que veio até Orlando de Hong Kong. Eu acho que ele veio de primeira classe, entendeu? Mas foi muito legal ter o Jet Bear lá com a gente. O Jet Bear é o nosso mascote que nós apresentamos na Universidade de Hong Kong há 1 ano e meio atrás. E ele representa a marca, ele representa o espírito da Junesse. O DJ Rankin se divertiu bastante com o Jet Bear. Então, a gente conseguiu manter um nível de energia bem alto, manter o engajamento. Steph, eu sei que você conseguiu fazer uma parceria ali com o Sean Patrick, com o DJ Rankin. Muita personalidade naquele palco ali, né? Como é que você se sentiu ali estando naquele ambiente diferente, sem ter as pessoas sentadas ali? Como é que você descreve essa experiência de fazer essa parceria com o Sean Patrick e com o Rankin? Eu acho que assim foi uma experiência fantástica. Nós tivemos muita diversão ali. Nos entretemos muito no palco e fora do palco. O Sean Patrick é um cara muito legal, a gente conseguiu passar um tempinho com ele, com a esposa dele. Ele é um cara excelente e ele fez muita pesquisa na Junesse para ver quantos vídeos ele assistiu, ele se empolgou com todo o conteúdo, ele sabia quem era, quem estava ali no palco, cada um de nós ele sabia por nome. Então, ele fez um trabalho fantástico e o Rankin é um cara doidaço. Se você conhece a família do Rankin, você ama esse cara porque ele é fantástico, ele é incrível. Ele tem um espaço reservado no meu coração, ele consegue manter uma energia muito legal. Sim, sem dúvida, nós temos muitas memórias construídas nos anos que se passaram. Ele traz bastante energia e ele entende o que, que significa o coração da Junesse, o que, que é a nossa cultura. E eu queria agradecer você, Stephanie, por manter tudo muito fluido ali no palco. Todas aquelas transições, todas aquelas conversas, diálogos. E é importante ter alguém muito focado, e você conseguiu fazer isso. Bom, nós tivemos algumas fotos também dos fãs virtuais, vocês talvez queiram ver essas fotos dos superfãs, vocês viram isso lá no palco, e nós também tínhamos vocês na nossa frente, não só na tela atrás da gente. Foi muito legal ver a energia de vocês, ver vocês ali agitando, foi muito legal. Foi interessante ter uma experiência diferente entre as pessoas ali, mas a gente colocou umas fotinhos ali nas cadeiras, e a gente via vocês virtualmente trazendo essa energia para a gente. A coisa foi fantástica. A gente conseguiu também ouvir um discurso dos nossos fundadores, o coração e a alma dele, tudo o que eles colocaram nessa jornada que a Junesse tem sido todos esses anos. Como eu disse, nós tivemos 10 palestrantes, diamantes, duplo diamantes, até triplo diamantes, falando sobre suas jornadas, sobre suas visões e como ser um visionário em 2020. Uma das coisas que, para mim, foi bastante relevante foi como a gente pensar como um visionário. Nós tivemos a oportunidade de ver a apresentação na tela da Yvonne Yang falando sobre como superar os obstáculos como um visionário e o que é necessário para atingir resiliência em tempos como esse. Então, talvez você pudesse falar um pouquinho para a família Junesse, um pouquinho mais sobre isso, em um resumão geral, o que, que é superar os obstáculos como um visionário, ter resiliência num momento tão difícil no mundo inteiro, enfrentando as adversidades, como é que as pessoas podem ter essa resiliência visionária? Fantástico, Scott. Quando me falaram que esse seria o tópico da minha apresentação, eu falei, caramba, ganhei na loteria, porque esse é um tópico perfeito para 2020. Eu acho que 2020 nos fez repensar sobre o que nós queríamos dessa empresa, desse negócio. E eu acho que a chave é continuar abraçando tudo isso. Porque em 2020 nós tivemos vários desafios, mas os desafios sempre acontecem para empresas. E o que eu adoro do que o Tony Robbins estava dizendo no começo da sua conversa é que uma empresa e negócios são um jogo espiritual. É uma coisa sua e o seu eu interior. Tudo que nós temos que fazer é reconhecer
essa etapa e reconhecer que o desafio faz parte do processo. Nós temos que continuar adiante. Nós temos uma empresa fantástica, com excelente liderança, com produtos excelentes. Nós somos abençoados, então nós temos que nos focar no nosso objetivo, nas nossas metas. Nesse evento, todas as equipes ficaram bastante reenergizadas e é muito bom a gente poder ver isso. Eu mal posso esperar para a gente se encontrar pessoalmente. Eu gostaria de agradecer ao escritório central da Junesp por ter investido tanto nesse evento. Eu estava falando com a empresa de produção nos bastidores, eles me disseram que em 2020 a Junesp foi a única empresa a investir tanto dinheiro e tanto esforço em planejar algo assim virtualmente. Eles reservaram Hard Rock Café e fizeram todo esse engajamento com muita gente ao redor do mundo. E muitas empresas só fazem uma reuniãozinha no Zoom. Eu acho que a gente pode sentir todo esse esforço e dedicação que vem do nosso escritório central. Então, queremos dar os parabéns para a equipe de planejamento. Não vemos a hora de ter um evento físico, mas enquanto isso, a gente tem que aproveitar o máximo que a gente puder dessa situação. Muito obrigado, Ivone. Eu acho que o nosso objetivo na empresa é sempre sermos inovadores. Então, a gente tem que causar inovação de uma maneira positiva. E foi uma experiência fantástica. Fantástica para todos que puderam assistir ali como se estivessem na primeira fila. A gente viu vários ângulos. Podíamos ir nos bastidores, no palco, assistir as masterclasses. Eu gostei do que você falou. A gente mantém o nosso foco no nosso objetivo. Vai ser fantástico para os nossos ciclos de negócios. Existem ciclos em negócios, ciclos na vida, e a gente tem que aprender nesses ciclos, liderar com o nosso coração, seguir a nossa missão. E se você lidera com paixão, você vai atingir o sucesso, porque com certeza você está dentro do espírito da empresa, com essa missão clara, dentro de uma empresa que está destinada a grandes feitos no futuro. Ivone, muito obrigado por ter compartilhado das suas ideias conosco no palco, por ter vindo até Orlando. Eu sei que a sua família ficou em casa, todos estão seguindo os padrões da quarentena, e eu agradeço você por ter estado conosco. Foi uma experiência fantástica, eu jamais vou esquecer esse evento. Quando nós olharmos para trás, daqui a alguns anos, nós vamos dizer que essa foi uma experiência das mais memoráveis na história da Junesp, como nós conseguimos dar uma virada nisso tudo e aplicar a nossa estratégia Junesp no mundo atual, posicionando a Junesp em primeiro lugar. Então, é por isso que nós investimos 5 milhões de dólares num evento desse porte. Na minha mente, esse é um dos momentos de coaching nessa indústria e como que a gente pode literalmente liberar o potencial e transformar a sua empresa e a sua vida. Com o Tony Robbins, por exemplo, nós tivemos um valor gigantesco nesse final de semana. Nós vimos essa transição de vários palestrantes, diamantes que falaram em palco. Então, eu me lembro de estar ali nos bastidores, ver todo mundo no palco, se dedicando ao máximo em frente à câmera, sabendo que tínhamos 64 mil pessoas em frente às suas televisões, assistindo o evento. E foi muito bom ver vocês colocarem tanta energia e convicção nesse evento. Muito obrigado aos diamantes por terem vindo, pelas suas masterclasses, por terem falado com a gente, por estarem presentes no Hard Rock Live. Nós tivemos um segmento especial do Junesp Kids, onde nós falamos um pouquinho mais sobre todas as contribuições que foram feitas nos últimos anos, nas outras expos. E nós temos um momento fantástico em ter pessoas aqui no nosso palco fazendo atualização de doações que foram feitas para o laboratório de pesquisa de células-tronco para crianças. Então, só para dar um update global para vocês em como nós temos participações com várias iniciativas ao redor do mundo. E é claro que o nosso projeto é levantar $1 milhão para a escola de empreendedorismo e nós já passamos da metade dessa marca, estamos bem próximos já do objetivo. Então, eu agradeço muito a minha mãe e ao Randy. O Randy falando sobre as memórias dele, aquele livro que ele escreveu. Eu sempre ouvi algumas histórias dele. E o livro dele se chama De Tortas de Lama a Céus de Brigadeiro. Então, foi muito interessante. As pessoas ganharam cópias do livro. Então, as pessoas podem comprar o livro no Jay Office. Ele também vai estar disponível em todos os eventos virtuais. E 100%
da renda da venda desses livros será doado, como o Randy sempre faz, né? Então, 100% vai ser doado para o Genesse Kids. Então, tudo isso vai ser doado para os projetos comunitários que nós fazemos no mundo inteiro. Aqui nós temos uma foto de onde vocês encontram isso no J-Office. Então, inglês, chinês, espanhol e português, ele já foi traduzido nesses idiomas. Então, vocês podem comprar esse livro que já está disponível na J-Office. Eu estou muito empolgado sobre esse livro. Eu gostaria de anunciar também os nossos campeões. Nós tivemos níveis de reconhecimento diferenciados para os nossos campeões da Junesse, ao nível de distinção. Nós queremos agradecer a Minju e a Sanzini, que foram as campeões, contribuindo com mais de $100,000, chegando até a $249,000. Obrigado pelas suas contribuições. Nós tivemos outros campeões da Junesse, de 25 mil a 99 mil. Nós tivemos Daniel Fire, Stefania Logato, e Marcos Clemente e Fábio Muniz. Eu sei que eles estiveram presentes naquela viagem para a África no ano passado. Muito obrigado pelas contribuições de vocês. E também nós tivemos outros campeões, Cici Weller, Jenny Cho, Thomas Cho e Wendy Lee. Muito obrigado a todos vocês por liderarem com seus corações, por se manterem verdadeiros nessa liderança e por doarem a nossa causa cada vez mais para ajudar essas crianças ao redor do mundo. No momento que nós tivemos a palestra do Tony Robbins, nós aprendemos muita coisa. Eu tive a primeira oportunidade de interagir com o Tony Robbins ao vivo. Ele é um cara muito inspiracional. Eu sempre olho para ele como um mentor e nós sempre tivemos um diálogo muito legal. Eu tento aplicar os ensinamentos dele na Junesse, na minha vida pessoal. Então, aqui nós tivemos alguns momentos. Nós tivemos uma sessão de 3 horas, que na verdade virou uma sessão de 4 horas e meia. Eu pude fazer perguntas e respostas para ele por quase 1 hora praticamente, então foi muito legal estar ali. Eu estava tão energizado que eu nem vi quanto tempo passou. Essas 3, 4 horas passaram como se fosse 1 hora só. Foi muito legal poder estar ali com vocês, a Stephanie, Ivone, vocês estavam ali pessoalmente. Talvez, eu queria perguntar primeiro para o Caio, que estava assistindo virtualmente. Você talvez já deve ter visto o Tony antes, mas o que você achou ali da Masterclass do Tony? Qual foi o seu aprendizado maior que você tirou dessa palestra? E como que você aplica isso na sua empresa? Bom, em primeiro lugar, ele é um cara fantástico. O evento, então, nem se fala. Eu vi todo minuto desse evento, assistia tudo desde o primeiro dia, foi fantástico. Foi a minha primeira experiência num evento virtual na minha carreira. Eu sempre estava ali na primeira fila e dessa vez eu fiz isso virtualmente. A coisa assim foi muito interessante porque eu tinha a sensação de estar ali presente. Eu, a minha equipe, estávamos todos doidos aqui no Brasil. A Junesse criou esse ambiente virtual que era muito parecido com o ambiente ao vivo nas apresentações que acontecem na Expo. Bom, o Tony me ensinou sobre energia, como que você usa a sua energia, como você canaliza isso no seu corpo para superar adversidades, a maneira dele falar, dele se movimentar, a confiança dele, a linguagem corporal dele me demonstrou que a energia é a força mais poderosa que nós temos para continuar em frente, essa energia. Eu conversei com o Tony nos bastidores depois da palestra dele, eu estava falando sobre a Arena Junesse, porque ele falou, olha, sinceramente, aquele evento estar no Brasil, aquela energia é a melhor energia de qualquer outro país do mundo. Então, vocês têm praticado muito esses conhecimentos também na empresa de vocês, na sua vida. Muito obrigado por ter compartilhado isso. E você, Steph, qual foi o seu maior aprendizado com a palestra do Tony? Como que você sugere que as pessoas se alinhem com essa energia e apliquem isso? Olha, eu nunca tinha visto ele pessoalmente, então foi muito legal, muito bom poder assistir ele. Eu falei, meu Deus, a Junesse está fazendo de tudo aqui, isso é fantástico. Então foi muito legal poder ver ele.
muita coisa do que ele disse, eu acabei podendo aplicar na minha empresa com o passar dos tempos. Então, é muito legal ver que é importante ter essa visão para 2020. Eu olho para isso e falo, olha, muito bem, as pessoas desistem às vezes do trabalho porque eles não têm uma visão, porque eles acham que não estão atingindo o sucesso que eles merecem. Então, as pessoas não têm uma visão e elas param. E aí elas simplesmente padecem. Então, é fantástico ver essa visão que você tem que liderar com seu coração, com a sua paixão. Eu falei sobre isso com você outro dia. Você também falou isso no palco. Isso me inspira. Eu vejo a sua face. Toda vez que eu vejo o Scott chorando, eu falo, olha, esse é um momento único. Ele chora, eu choro. Então, assim, eu não sabia mais se eu ria, se eu chorava. A coisa era bastante emotiva. E, assim, foi maluco estar naquele momento ali. E quando eu olhava para o palco, eu falava, olha, essas 3 horas e meia passaram como se fossem minutos. E eu olhei para o relógio e falei, já acabou? Então, foi muita informação. Eu vejo da seguinte maneira, olha, se você tem confiança, se você está comprometido, uma coisa puxa a outra. Você não pode ter confiança sem comprometimento e nem comprometimento sem confiança. Então, você alinha essa confiança, esse comprometimento e traz essa energia junto com o seu trabalho. A gente tem que passar isso para todas as pessoas, para que elas tenham essa paixão. Com isso, não tem nada que nós não possamos fazer. Às vezes, mesmo que você não saiba do que você está falando, o sucesso tem mais a ver com a sua atitude do que com a sua habilidade. A sua atitude, como que você se porta. Eu adoro isso. E eu acho que essa energia realmente é um fator número 1 do nosso sucesso, como ele disse. Ivone, eu sei que você estava ali na turma do gargarejo, tomando notas ali. Então, quais foram os seus aprendizados dessa apresentação do Tony? Olha, eu fiquei sem palavras. Eu gostaria de agradecer à equipe da nossa sede por ter nos convidado para participar. Eu sei que nós não teríamos nenhuma plateia ali, mas assim, são líderes como nós, que são as pessoas que estão no palco falando com quem está na plateia. Mas nós também somos seres humanos, nós precisamos nos energizar, ter inspiração, e essa inspiração vem de várias fontes. E o Tony é o cara, ele não é só um palestrante motivacional, ele é um cara que segue exatamente o que ele fala. Quando eu olhei para os olhos do Tony, você não precisa dizer nada, você sente ali, ele é um cara que está comprometido com ajudar as pessoas, ajudar os empreendedores a chegar até o topo. Então, eu tomei várias notas, eu estava muito envolvida nessa sessão, como se eu fosse uma aluna de novo. E eu tenho um desafio para você hoje, Scott. Tá bom, vamos ver qual que é o desafio, então. Bom, o desafio, na verdade, é um pedido. Não é a mesma coisa. Eu sei que a gente tem que fazer o nosso melhor para que todos possam ver o Tony virtualmente. Agora, quando a COVID-19 acabar, a gente pode convidar o Tony Robbins pessoalmente para vir falar com a gente. Eu acho que nós poderíamos ter um evento extraordinário que mudaria a vida de todas as pessoas ao redor do mundo. Sem dúvida, nós estamos falando sobre coisas desse gênero, sim. Nós tivemos um debate muito legal. Tem muitas coisas que nós podemos aplicar e eu posso dizer que o feedback que nós tivemos da apresentação do Tony foi fantástico. Uma das coisas que ele falou que me tocou bastante foi que sucesso sem realização é o fracasso máximo. Então, nós todos nos preocupamos muito com isso. Mesmo se você não sabe qual é o seu propósito, você tem que liderar com paixão, que a paixão vai levar o seu propósito. E eu sempre falo sobre isso. A gente tem que ter muita gratidão em poder trabalhar com líderes tão fantásticos como vocês e outros líderes que entendam o coração da empresa, a missão que nós temos e a união que nós temos como uma família Junesse. Isso é muito realizador e isso me impulsiona todo dia. Então, eu gostaria de agradecer a todos vocês por fazerem parte dessa experiência com o Tony. Talvez nós tenhamos algumas oportunidades especiais para eventos no futuro e definitivamente nós vamos tentar trazer ele num evento ao vivo. Talvez na Arena Junesse, lá no Brasil, de novo, alguma coisa assim, né? O que vocês acham? Bom, foi muito legal a gente poder fazer
essa Expo e depois que terminou a Expo, tinha uma mensagem no Instagram e era o Tony Robbins postando no seu canal social, que eu nunca tinha visto ele fazer isso. Eu já sigo o Tony há muito tempo, ele fala com várias pessoas em várias empresas, em muitas indústrias. Eu fiquei muito honrado quando ele falou que ele nos escolheu entre algumas empresas que tinham convidado ele. Então, eu acho que isso fala muito, porque ele é um cara com muita credencial, ele é um cara que pensa muito sério no que ele faz. Foi muito legal ter ele na Expo 2020. Então, dê uma olhada no canal dele, se vocês não tiverem visto isso ainda. Ele fala sobre o alinhamento do coração e mente, das empresas e das pessoas. Então, foi muito legal ver ele falando sobre a integridade da Junesse e a liderança da Junesse. Então, isso é muito bom. Então, nós nos divertimos bastante com os workouts que nós fizemos. Eu sei que nós tínhamos que ter o pessoal ali energizando a galera no nosso workout de manhãzinha. E então, foi muito bom isso ter acontecido. Nós tivemos algumas fotos aqui com os nossos amigos, nossos embaixadores. O Mark McDonald estava lá energizando o pessoal. Então, todos estavam muito engajados. Eu vou participar de um desses em breve. Nós tivemos a Star Night, com muito reconhecimento das pessoas. Nós vimos aqueles Speed Painters fazendo aquelas pinturas super rápidas. Foi muito legal ver o reconhecimento dos diamantes, duplos diamantes e triplos diamantes. É claro que nós temos pacotes históricos que distribuímos para o mundo inteiro. Nós lançamos pacotes globalmente. Tem muita coisa que vocês talvez nem viram ainda, mas tivemos 240 pacotes que a nossa equipe programou. Então, eles fizeram um trabalho fantástico nos bastidores. E também foi muito interessante ver esses pacotes promocionais do Power Leg, que vão estar valendo até o final do mês. Então, dê uma olhada nesses pacotes, porque nós temos muito valor dos produtos nesses pacotes. É claro que nós temos os benefícios do Power Leg, não é só o Power Leg normal, a gente está elevando essas pontuações. Então, nós temos pontos ali de viagem com esses pacotes que foram alinhados também. Então, muitos incentivos que foram lançados para essas viagens com a Junesse. Não foi só isso. Nós temos esses CVs nos pacotes que vão para... que servem para levar as pessoas no programa Elite 2020. Então, a gente vai ter os pontos de viagem, a gente vai ter os pontos CV, nós vamos ter várias coisas aqui. Então, os pacotes são muito interessantes. E por que que as pessoas têm que comprar esses pacotes do Power Leg? Caio, o que que você acha? Cara, aqui no Brasil a coisa é maluca. Em setembro, eu acho que ontem, na verdade, nós tivemos um resultado 20% maior do que setembro do ano passado. Então, a gente está detonando aqui. Eu acho que é muito legal ver isso. No Brasil, as pessoas estão trabalhando, estão correndo atrás. Então, nós tivemos um resultado fantástico com esse desafio da Covid ao redor do mundo. Muitas pessoas precisam da gente. A nossa maneira de dar trabalho para as pessoas, de criar negócios, é algo que as pessoas precisam. No Brasil, a gente está já 110%, 120%. A gente vê o crescimento, certamente. Eu acho que certamente foi o nosso melhor mês no ano e as pessoas estão alavancando os pacotes, crescendo no seu ranking. Então, a gente tem que continuar com esse crescimento. Isso é só o começo. Ivone, e você? O que que você tem a dizer sobre os pacotes do Power Leg? Como as pessoas podem usar esses pacotes para acelerar seu crescimento? Scott, eu era uma consultora financeira e agora estou trabalhando nesse mercado. Para vocês que estão levando esse negócio a sério, por que que vocês têm que ter esse pacote Power Leg? Isso vai dar um avanço para vocês. Quando você chegar a 30 mil pontos CV, é como se você tivesse 6 pessoas comprando esses pacotes automaticamente. Então, muitas pessoas podem atingir isso comprando um pacote só. Então, a gente vai atingir um novo ciclo. A gente precisa atingir esses pontos de CV. E quando você atinge toda
essas pontuações, os próximos ciclos só vão exigir 300 CVs para você avançar um ciclo. Então, para vocês que querem avançar, vocês têm que liderar por exemplo, vocês têm que dar o exemplo para as pessoas. E não é só a questão dos pontos de viagem, mas para você que está na liderança da empresa, você tem que adquirir esses pacotes imediatamente. É, a gente gosta de ficar agressivo na Junesse e a gente fez de tudo que a gente pôde esse ano, com o evento, com o Tony Robbins, com as viagens, com o pacote Power Leg, com pontos adicionais do Power Leg. E é claro que com o Elite 2020 indo até o final do mês, nós temos planos fantásticos para outubro, novembro, dezembro. E, Stephanie, como é que você está alavancando esse Power Leg para você usar na sua empresa e avançar pontos aí? Bom, se você está numa empresa, você tem que se manter trabalhando. E estar numa empresa como a nossa, nós temos que usar esses pacotes. Não são só os produtos que a gente tem que ter para melhorar a nossa moral, para melhorar a nossa saúde. Nós temos oportunidades específicas. Nós temos que fazer o melhor uso desses pacotes, porque faz parte do nosso negócio. E a gente tem que aproveitar e se divertir nesse processo. Se você vai ter que fazer, pelo menos que você se divirta fazendo isso conosco, com o Scott, com o DJ Rankin, com a Ivone, com o Caio, com todos nós. Venham participar nessa viagem conosco. Então, olha, eu já estou olhando aqui no meu relógio, porque está na hora de eu tomar os meus produtos aqui. Então, olha, pessoal, esse pacote vai facilitar tudo para vocês. Vocês vão poder participar de viagens conosco. Vocês têm que tirar vantagem da generosidade da Junesse. É isso que vocês têm que fazer. É claro que tudo gera um pouco de trabalho. O que é que não gera trabalho na vida? Mas pelo menos aqui você pode ter os benefícios, você pode ter os pacotes e avançar no seu ranking. Sim, deixa eu falar sobre uma outra coisa que o Tony Robbins falou. Não é nunca um problema de recursos, é um problema de você ser uma pessoa que pensa para frente, que pensa em como você pode usar esses produtos e como você pode alavancar esses negócios. Então, olha, dê uma olhada aqui no pacote Power Leg, que vai ficar ativo até o final do mês. Nós temos pontos para viagens. É, vamos participar também das Expo regionais. Nós temos as Expo regionais em três outras regiões do mundo. Nós vamos ter um novo produto do sistema Yes, que vai ser lançado. Então, cada região tem coisas diferentes. A gente pensa globalmente, mas também agimos localmente. Isso faz parte da Junesse, de localizar nossos produtos ao redor do mundo. E é isso que leva essa marca e essa empresa para o próximo nível. Então, para a Junesse, nós tivemos a viagem que foi anunciada. Nós vamos... O pessoal da China vai para Dubai, o pessoal do Brasil vai para a Bahia, na América do Norte o pessoal vai para o Cabo San Lucas. Ah, o pessoal da Ásia e do Pacífico anunciaram que eles também vão para Dubai, será uma experiência incrível. Então, nós estivemos em Dubai há 6 anos atrás, foi uma das melhores viagens que nós fizemos na Junesse. Foi uma coisa fantástica, eu mal posso esperar para essas viagens acontecer. Nós também temos a experiência de Maui, a experiência dos diamantes, e com a Covid a gente não vai cancelar as viagens, a gente só vai postergar elas. Então, no ano que vem nós vamos ter 2 viagens para os diamantes, então eles vão estar com a gente em janeiro em Maui, e para os diamantes em 2021 a gente vai para o destino exótico das Maldivas, um resort da Four Seasons que foi fechado para a gente em Landoa Giravaro. Então, isso vai ser fantástico. Vocês jamais vão esquecer. É como a Ivone disse, nós temos que ter uma visão, nós temos que ter sonhos grandes, nós queremos ver vocês em uma dessas viagens. É claro que nós temos a Vision Tour que está acontecendo. Dê uma olhada nos eventos da Junesse, essas são as datas. O evento na Junesse vai acontecer daqui a 8 dias, na verdade, na América do Norte, em outubro, na Europa e Oriente Médio, de 10 a 11 de outubro, Ásia e Pacífico, de 24 a 25 de outubro, na América Latina, de 6 a 8 de novembro. Nós vamos anunciar o tema para o próximo ano, e agora que você já está com a visão confirmada, nós vamos
lançar essa visão para 2021 com o programa Ignite. Eu vou fazer o encerramento aqui, mas antes de eu encerrar, eu queria falar com os nossos diamantes. Por que, Junesse? Por que agora? Nós sempre falamos sobre desafios ao redor do mundo e como a Junesse continua se mantendo forte, mas para toda a família Junesse, qual é o aprendizado que vocês levam para essas pessoas hoje? Por que a Junesse? Por que agora, no que diz respeito a oportunidades ao redor do mundo? Eu vou começar com a Ivone. Muito bem. Eu acho que nos últimos 10 anos, desde que eu me juntei à Junesse, nós temos falado sobre ter um plano B na nossa vida e que nós precisamos desenvolver esse verdadeiro potencial que nós temos. Com a COVID-19, tudo que nós tínhamos no nosso plano B virou uma realidade. Quando nós nos comparamos com outras empresas, nós tivemos um impacto mínimo, às vezes nenhum impacto. A gente não tem nenhum overhead para pagar, a gente pode trabalhar de casa e usar a nossa tecnologia para se ligar com as pessoas, se conectar com elas. Se você quer ter sossego nos próximos 10 anos, a gente nunca sabe. Pode ser que a COVID nunca mais volte, mas caso você queira ter sossego no resto da sua vida, caso você nunca tenha se envolvido na Junesse, esse é o momento para vocês fazerem isso, para vocês terem uma qualidade de vida para vocês e para a família de vocês. É um novo mundo, é um novo dia, e é um dia e um mundo voltado para marketing de relacionamento. Então, é muito importante ver essa plataforma sendo alavancada no mundo inteiro, com oportunidades, com viagens. Essa é uma missão bastante clara para nós. Obrigado, Ivone. Caio, o que você acha? Por que Junesse? Por que agora? Por que a Junesse é uma oportunidade para as pessoas? E por que você está tão motivado com o futuro da Junesse? Bom, em primeiro lugar, as pessoas que estão envolvidas, todo mundo está engajado, está criando, querendo estar no topo das suas capacidades, melhorando o mundo. Para mim, esse foi o ponto número um, as pessoas. Nós olhamos para você, para Wendy, Randy, então nós vemos que todos os líderes são de primeira classe. Na Expo, todo mundo que subiu no palco é gente de primeiríssima qualidade. E eles são líderes fantásticos. E eu acho que esse momento mostra para todos que a nossa profissão não é perfeita. Ela só é melhor. Ela é melhor. Cara, adorei. É isso. Perfeita. É, não é perfeita, mas ela é muito melhor. Cara, gostei disso. Muito obrigado. Steph, o que você acha? Por que, Junesse, hoje? E por que isso te motiva a continuar seguindo em frente? A gente está aqui há 10 anos, é como se fosse o primeiro dia, trazendo mais liderança para as equipes. Por que, Junesse? Por que agora? Olha, eu diria, por que não? A integridade começa desde o topo, e só tem um Randy, só tem uma Wendy, só tem um Scott. Então, é essa equipe que eu escolho. E eu escolho essa equipe todo santo dia. Então, o meu coração está com essa empresa e com os produtos de primeira classe que nós temos, os diálogos que nós temos, tudo é de primeira classe, de cima a baixo. A equipe da sede que nós temos, vocês são fantásticos, a gente mal sabe o que vai acontecer, vocês já estão dando um jeito de dar uns 180 graus aqui na história e virar tudo. Então, vocês sempre têm trabalhado muito arduamente nisso. A gente nunca para, a gente tem essa atitude de nunca paramos, nunca vamos dizer não. Então, a gente sempre tem produtos fantásticos lançados e é muito bom ter isso, mudando a vida das pessoas do ponto de vista da saúde, do ponto de vista financeiro. E eu acho que essa missão é bastante clara. Nós temos que abraçar essa visão. Vocês são a minha rocha. Eu agradeço muitíssimo por vocês existirem. E eu estou aqui no Texas, brilhando por vocês. Vamos em frente. Vamos lá, Scott. Cara, é muito bom ver isso. Nosso momento é agora. Nós temos um momento certo, com as pessoas certas nessa empresa. Eu gostaria de agradecer a Ivone Yang, nossa duplo diamante de Los Angeles, o nosso duplo diamante do Brasil, Caio Carneiro, a nossa diretora diamante de Dallas, Stephanie Nichols. Pessoal, o momento de vocês é agora. Vamos sonhar, vamos transformar as nossas ações para que elas sejam maiores do que as nossas palavras. Nós temos que ter um momento fantástico. E olha, não é
você que importa, são as pessoas que estão ali com você que importa. Nós temos que ajudá-los enquanto Junesse, com uma missão unificada para a gente criar um impacto positivo na vida das pessoas e continuar criando um dos legados mais fantásticos nesse mercado. Gostaria de agradecer aos membros do painel, gostaria de agradecer a todos vocês por estarem aqui, aos que participaram da Expo 2020, e nós veremos vocês na Expo 2020 Vision. Amo vocês. Vivam com propósito, vivam com paixão, vivam a Junesse. Boa!